Bem pessoal, hoje trago-vos aqui ao canal a análise de mais uma placa gráfica, desta vez também da KFA2, vou falar aqui da RTX 2060 Super EX. Em termos de características, estamos levando das características mais ou menos idênticas a todas as 2060 e depois já há aqui algumas nuances que as fazem ser um bocado diferentes. No caso desta placa gráfica, a maior diferença que eu posso ver é termos duas ventoinhas de 100 mm, o que pode não ser tão habitual em algumas placas gráficas. O mais normal será, por exemplo, ter duas ventoinhas de 90 mm ou três ventoinhas de 90 mm. Esta tem uma área maior para arrefecer e, do ponto de vista geral, estas ventoinhas resultam porque fazem com que o arrefecimento seja mais eficiente. Portanto, em termos de que resta das características, vamos falar aqui de uma placa gráfica com 8 GB de RAM GDDR6. Depois, a placa gráfica suporta Ray Tracing e suporta também o NVIDIA DLSS, para termos aqui algumas características melhores quando estamos a jogar alguns jogos que sejam compatíveis com estas tecnologias. Em termos de interfaces, temos duas portas, DisplayPort e uma porta HDMI. E temos uma backplate que eu acho que é bonita, é discreta, e a placa gráfica, em termos práticos, é um bocado pesada, mas acho que está muito bem construída. Dessa forma, passando aqui a esta pequena apresentação, em que vocês têm noção um bocado de como é que é a placa gráfica, vou-vos falar aqui um bocado em termos de resultados de benchmarks. Vou-vos mostrar aqui, se calhar, os resultados de todos os benchmarks que eu fiz, para vocês terem noção aqui dos resultados possíveis com esta placa gráfica. É claro que os benchmarks são sempre para poder dar aqui uns testes mais normalizados, mais, digamos, standard, para eu depois poder comparar com outras placas gráficas. Mas em termos de valores, o que é que vocês podem ter em conta nos benchmarks que eu fui fazendo? Eu tenho um computador neste momento otimizado para jogar os jogos em 1080p, porque o meu monitor ainda não é 4K e todos os meus testes foram feitos nessa perspectiva. E o que é que eu vos posso dizer? É que em termos de temperatura, resulta muito bem em termos destas ventoinhas. Consegui aqui resultados em que no máximo vi temperaturas de 66 graus e, por exemplo, comparativamente com a minha placa gráfica da Zotac, a GTX 980, eu nos mesmo tipo de benchmarks, em alguns resultados, a temperatura subia aos 81 graus. E mesmo comparando com a RTX 2070 Super que eu já vi no passado, estamos a falar aqui de uma diferença de temperatura. Em alguns casos, na 2060 Super EX, bateu ali nos 66, enquanto que na 2070 Super, apesar de ter 3 ventoinhas, como só são 3 ventoinhas 90 mm, consegui valores na ordem dos 68 graus. Ou seja, esta placa gráfica, mesmo a puxar pelo overclock, consegue arrefecer facilmente aqui a temperatura para conseguirmos ter bons resultados. Em termos de benchmarks, o que eu vos tenho a dizer é mesmo isto. A placa gráfica serve perfeitamente para jogarmos jogos em 1080p com as definições no máximo e conseguimos ter aqui bons resultados. Depois, a diferença que nós temos é que temos uma aplicação para fazer a gestão do overclock, em que tem a opção para fazer o overclock só com um clique, e eu fiz os testes então com os valores normais e com os valores do overclock. Ainda não me pus a experimentar muito com outros overclocks, em que eu vou experimentando a ver se consigo ter melhores resultados, mas o que vos posso dizer é que em termos de overclock é suficiente para vos dar aqui mais 3 ou 4 frames por segundo, dependendo, claro, dos jogos que estão a jogar. Em termos de ruído, se deixarmos a aplicação gerir de forma automática, claro que vamos ter algumas alturas em que vamos notar que as ventoinhas vão fazer mais barulho, mas de uma forma geral não notam assim muito barulho. Claro que se puserem as ventoinhas a 100%, elas fazem algum ruído. Agora, há aqui um ponto que eu quero mostrar e que gosto de mostrar aqui coisas diferentes, que é em relação ao ray tracing e qual a diferença que isso faz nos jogos. O ray tracing, nos jogos que estão otimizados para isso, vocês conseguem tirar ali melhor partido em termos de reflexos, em termos de sombras e em termos de algumas imagens, parece que ficam em HDR quando estamos a jogar. Ou seja, algumas partes do jogo ficam mais realistas e vocês conseguem tirar melhor partido do jogo. Neste caso, nesta gráfica, o que eu vos quero mostrar aqui, a grande diferença é jogar o Minecraft. Porque já existe o Minecraft então otimizado para utilizar RTX. É claro que é um Minecraft beta em que nós nos podemos aplicar se tivermos uma placa gráfica que tem RTX e depois podemos experimentar e só vamos conseguir jogar então os mundos que já estão preparados para RTX. E com isto eu quero-vos mostrar a diferença de não termos o RTX e de termos o RTX.
Os meus filhos costumam jogar muito Minecraft e eu pedi-lhes para eles verem a diferença e o que me disseram é que agora já não queriam jogar mais o Minecraft sem terem o RTX. Queriam utilizar sempre o meu computador em vez de utilizarem os computadores deles, que são computadores, digamos, mais normais, não têm uma placa gráfica deste género. E notaram bastante a diferença, e nota-se neste tipo de jogo, nota-se a diferença quando nós não temos o RTX, que já estávamos habituados ao jogo. Quando passamos para o RTX parece que o jogo fica mais claro, a imagem fica mais viva, e depois notamos muita diferença nas texturas em relação então aos brilhos, em relação aos reflexos, o reflexo da água, o reflexo do vidro, as luzes. Vocês notam mesmo muita diferença em relação a isso. Portanto, a minha análise desta placa gráfica comparativamente com a GTX 980 que eu tinha no passado, posso dizer que é um salto enorme, é um salto muito significativo. Passo a ter aqui uma placa gráfica que hoje em dia consegue jogar todos os jogos. Eu também testei, por exemplo, o Control, que é um jogo que eu costumo utilizar aqui como referência para fazer uma diferenciação entre ter o RTX ligado e o desligado. Por exemplo, o Wolfenstein Youngblood também foi um jogo que eu fui experimentando para ver essas diferenças. Experimento sempre aqui alguns jogos que tirem mais partido do RTX para ter a certeza que a gráfica consegue bons resultados. Mas de um ponto de vista geral, vocês vão conseguir jogar os jogos sempre a bater ali nos 60 FPS, sem grandes problemas, mesmo com as tensões no máximo. Do ponto de vista geral, é uma boa placa gráfica. É claro que se vocês puderem ir para uma 2070 ou 2080 conseguem melhores resultados. Mesmo comparativamente com uma 2070, eu com a 2070 que tenho aqui consigo tirar mais 10 FPS do que consigo esta, mesmo com as duas em overclock, e claro com a GTX 980 o salto é para o dobro, ou seja, na 2080 em muitos benchmarks eu consigo menos de metade dos resultados que consigo nesta 2060. Mas pronto, pessoal, de uma forma geral é isto que eu tinha para dizer acerca da gráfica. Surpreendeu-me bastante aqui, por exemplo, a experimentar o Minecraft com o RTX, e é como eu estava a dizer, para o resto dos jogos que eu fui experimentando não tive aqui nenhum problema para estar a jogar em 1080p com as tensões no máximo e conseguir tirar ali quase sempre os 60 frames por segundo. É claro que vão existir placas gráficas melhores, também vão existir placas gráficas piores. A destacar nesta é mesmo termos as duas ventoinhas de 100mm que fazem com que o arrefecimento seja bastante eficaz, isto comparativamente com termos só uma ventoinha, como eu tenho na GTX 980, ou então mesmo assim termos 3 ventoinhas, mas serem 3 ventoinhas de 90mm. Portanto, do ponto de vista geral, do pacote geral, esta é uma boa solução, desde claro que tenham espaço para ter uma placa gráfica grande no vosso computador. Portanto, nesse caso têm sempre que ver as vossas especificações de espaço para ver se conseguem encaixar esta placa gráfica. E dessa forma não tenho assim muito mais a acrescentar. Espero que tenham gostado aqui da análise e tenham percebido aqui as diferenças. Eu deixei-vos os benchmarks, mostrei-vos um bocado de gameplay, tentei-vos mostrar aqui a diferença das melhorias que o RTX traz, de termos o Ray Tracing ligado, e tentar sempre aqui comparar com outras gráficas também, porque sozinha não vos posso dizer que é melhor ou pior que outra. O que eu vos posso dizer é que para a GTX 980 é um grande salto, para a RTX 2070 Super que eu já testei no passado é aqui um decréscimo, mesmo assim para jogar em 1080p e conseguir em 60 frames por segundo já é uma boa opção, e depois do ponto de vista de arrefecimento é uma boa solução termos aqui as duas ventoinhas de 100mm. Já sabem, qualquer questão, qualquer dúvida, deixem nos comentários. Se tiverem sugestões de diferentes testes que gostassem de ver, eu estou aqui aberto a sugestões. Eu tento sempre arranjar uma bateria de benchmarks para vos dar uns resultados mais técnicos, uns resultados mais iguais para poder comparar com outras, e depois tento sempre fazer aqui os testes em que vou jogando diferentes jogos, vou ativando certas funcionalidades, desativando outras, para depois ver aqui a diferença e ver se a placa gráfica consegue colmatar tudo. Para já, claro que eu estou limitado ao setup que tenho, em termos de setup eu depois deixo nos comentários a descrição de todos os equipamentos que eu vou utilizando, o meu CPU, a placa gráfica, a motherboard, para vocês terem noção também de que eu estou limitado ao que tenho, e se calhar mais para a frente até com a mesma gráfica consigo ter melhores resultados, que depois se eu conseguir vou, claro, fazendo sempre essa atualização. Já sabem, qualquer questão, qualquer dúvida, deixem nos comentários, subscrevam o canal para que eu tenha a receber novidades, e vamos no próximo vídeo.
Federal Bureau of Control. All these years I've been looking for them and they were hiding in plain sight. Hello? Hey. Ventunas a funcionar a 100% no RTX 2060 Super X. Desligadas. Cem por cento.